Porque o intervalo é meu, mas a gente come também na hora do intervalo. Inclusive, o sanduíche fez um sucesso danado que o diretor continua comendo até agora. E ele tá querendo comer os dois pedaços, olha aí, ó. Tá vendo? É assim que é, Ivan Nascimento. Vamos lá, ele nem tá olhando pra você que é pra não dar confiança. Ele não olha que é pra não dar confiança. Olha, 12 horas e 20 minutos, você que tá do outro lado acompanhando o programa. Olha essa notícia triste que eu vou trazer pra você agora, olha só. Em Presidente Figueiredo, pai de uma adolescente de 13 anos é suspeito de estuprar a própria filha. Meixa Piama conta os detalhes. Foi na tarde desta quinta-feira que uma adolescente de 13 anos procurou a 37ª Delegacia Interativa de Polícia do município de Presidente Figueiredo, bem próximo aqui onde nós estamos. Ela relatou à polícia que estava sendo abusada pelo próprio pai e que esses abusos vinham acontecendo há mais ou menos um ano, desde quando os pais ainda eram casados. Um certo dia, o irmão menor da adolescente chegou a presenciar os abusos, mas ele, com medo, nunca contou nada para ninguém. Questionada, a adolescente disse que não comentou nada com a mãe por medo, porque esse pai chegava a ameaçá-la e dar dinheiro para essa menina não contar nada. Mas aconteceu depois o inesperado. O pai e a mãe dessa adolescente se separaram e, por conta disso, a mãe foi morar em outra casa. E a situação ficou ainda mais difícil, porque facilitava a ação desse pai abusador. Com a separação, os três passaram a dormir na mesma cama, a adolescente, o irmão menor e esse pai. Com isso, os abusos eram frequentes, segundo essa menina. Agora, na madrugada do dia 26 de fevereiro, ele a despiu, ela estava de bruço, e ele cometeu o estupro. Mais uma vez. Foi quando, no dia seguinte desse fato, a vizinha percebeu o comportamento estranho da adolescente e a questionou o porquê ela estava daquela maneira. Foi quando ela criou coragem e contou tudo o que estava acontecendo há praticamente um ano. Foi quando ela procurou a delegacia e o conselho tutelar para denunciar esse crime. A garota foi encaminhada aqui para a capital amazonense, onde ela passou por um exame de corpo de delito lá no Instituto Médico Legal, que comprovou o crime de estupro. Agora o caso já está na delegacia e no conselho tutelar, onde já está sendo investigado a fundo. Agora, o que a adolescente espera é que esse pai, que era para dar proteção e carinho, que ele seja preso e fique atrás das grades por muito tempo. Pai não, esse homem, né? Pai tem toda uma figura de proteção, de cuidado. Esse nome pai tem toda uma gama de sentimentos bons, de ajuda, de proteção. Isso é um homem que coincidiu de ter fecundado a mulher lá, a mãe, e acabou botando, a mãe que botou a filha no mundo, mas esse cara é um homem, qualquer desses aí. Agora, sabe o que chama a atenção? Aquilo que a gente sempre fala quando a gente se refere a estupro. A vizinha percebeu que ela estava com algum comportamento errado. A vizinha, se a vizinha percebeu que ela estava estranha, imagina dentro de casa a mãe. A mãe tinha que ter percebido. A gente sabe aí, de acordo com as informações, que a mãe parece que vinha passando por conflitos com o pai, e por causa disso tirou, eles se tinham separado, tirou um pouco a atenção dos filhos, porque a gente sabe que a mulher fica com a cabeça meio perdida, ainda mais se é uma mulher que é financeiramente dependente do homem. Como é que eu vou sustentar meus filhos? Vou ter que brigar na justiça por pensão? É aquela confusão danada. Mas, infelizmente, a gente viu mais uma criança sofrendo estupro dentro de casa. Três homens foram presos e um adolescente apreendido com 2 quilos de drogas na zona norte de Manaus. Um dos criminosos usava tornozeleira eletrônica e já tinha passagem na polícia pelo mesmo crime. Valdir Adriano. Os 4 criminosos foram detidos pela polícia na noite desta quinta-feira, em uma abordagem de rotina na zona norte de Manaus. Um deles usava uma tornozeleira eletrônica quando foi encontrado. Os policiais da Força Tática faziam um patrulhamento na rua São Paulo, no Monte Pascoal, quando perceberam uma dupla suspeita. Ao tentar abordá-los, os criminosos fugiram, mas foram capturados pela polícia. Com eles, os militares encontraram várias porções de entorpecentes. E ao questioná-los sobre a origem da droga, eles afirmaram que estava numa casa próxima. E foi lá que eles conseguiram localizar o restante da quadrilha. A equipe fez deslocamento até essa residência, onde encontrou mais 2 suspeitos,
que no interior da residência tentaram também empreender fuga, porém foram detidos pela equipe e foi encontrado na residência duas porções grandes de cocaína, uma porção pequena de oxi e uma porção média de maconha, além de outras diversas trouxinhas de entorpecente. E na ocasião, esses dois elementos que estavam dentro da residência estavam até embalando esse restante do entorpecente que ainda estava nessas porções grandes. Um dos integrantes era menor de idade e por isso foi levado à delegacia especializada. Com o bando, os policiais encontraram várias porções de entorpecentes, que totalizaram quase 2 quilos e balanças de precisão. Os suspeitos foram autuados por tráfico de drogas, associação ao tráfico e corrupção de menores, no caso dos adultos. 12 horas e 26 minutos. Olha só, vamos mudar de assunto e trazer uma notícia de saúde. A impotência sexual incomoda muitos homens, mas poucos têm coragem de admitir ou mesmo procurar a ajuda de um especialista. Um equipamento com tecnologia alemã chegou este ano ao Amazonas e já promete revolucionar o tratamento de pacientes com disfunção erétil. O assunto é desconfortável a qualquer homem. Impotência sexual. Mas esse tema, nesta clínica, é algo sério. Tanto que essa equipe de urologistas resolveu inovar. Trouxe este equipamento de ponta para mudar a vida de muitos homens que sofrem com o problema. Ela é uma tecnologia chamada ARIS, que é um equipamento utilizado para formar novos vasos no pênis e dar uma ereção mais desejada, mais endurecida para os homens que já têm algum grau de disfunção erétil, né? É o primeiro equipamento da região norte. É tão novo que trata-se do terceiro no país. Um pioneirismo da urologia amazonense. A tecnologia veio para ficar. E esse caso especificamente, se, por exemplo, o resultado for aquele esperado, vai ter uma procura muito grande, porque ele provoca a neovascularização peniana, que é responsável pela ereção. Eu acho que ele, tendo uma boa resposta ao tratamento, eu acho que é uma solução extremamente importante, principalmente para pessoas já de certa idade e pessoas diabéticas. Porque o diabetes, você sabe que ele fica mais precocemente impotente. O método já começou a ser usado no estado e pode mudar a vida de muitos homens já em algumas sessões de apenas 20 ou 30 minutos. Os resultados são muito bons. No congresso do ano passado, em São Francisco, nos Estados Unidos, em maio, essa máquina já teve vários relatos e vários trabalhos publicados mostrando os resultados favoráveis. E isso é que despertou o nosso interesse maior em trazer essa tecnologia para cá, para Manaus. A saúde como um todo, ela representa o bem-estar físico, o bem-estar mental. A saúde, ela faz parte da boa relação das pessoas com seus pares, né? E sim, a gente pensar que a disfunção sexual, ela pode ser um grave problema que afeta a vida das pessoas em todos os seus aspectos. 12 horas e 28 minutos, ainda falando de saúde, gente, vamos embora falar do vírus H1N1 que está circulando no Amazonas. E é muito importante que todos se previnam. Pais, filhos, jovens, idosos, gestantes, o cuidado deve ser de todos. Lave com frequência as mãos e use álcool em gel também. Atenção, mães com crianças pequenas, evitem levar seus filhos a locais com muitas pessoas. E onde estiver, abra janelas e deixe o ar circular. Fique atento para os sintomas. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com o antebraço ou use um lenço descartável. Se estiver com falta de ar e febre acima de 38 graus, procure a unidade de saúde mais próxima. Essa é uma campanha da Prefeitura de Manaus e Governo do Amazonas. Bora lá fazer o nosso sorteio do nosso Agora de todos os dias. Hoje, quanto é que tá valendo hoje, ó? Quentão, papai. Quentinho não, quentão, papai. Bora que hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira e vai ter, ó. Olha aqui, ó. Hoje é sexta-feira. São 500, pais. São 500 reais, papai. São 500 reais, atenção. Lorival da Cruz, do São Lázaro. Tá aqui o Lorival. Tá aqui agora, 12h29, dá? Lorival da Cruz. Entreguei, você que tá do outro lado acompanhando o programa, tô tentando, vão tentar ligar, vão tentar falar com o Lorival. Vão tentar falar com o Lorival e eu tô aqui esperando pra ver se alguém fala com o Lorival. Enquanto isso, você que tá do outro lado, muito obrigada pela audiência, obrigada por ter acompanhado o programa hoje à tarde todo.
hoje, amanhã inteira, inclusive esse início da tarde. Quero mandar um beijo pro Natan Souza, que tá fazendo aniversário hoje. Tem a foto dele? Natan Souza, que mandou mensagem pelo WhatsApp e está fazendo aniversário hoje. Quero mandar um beijo também para minha querida Ediciane Lira, que fez aniversário ontem. Na realidade, ela faz aniversário no dia 29 de fevereiro, nos anos bissextos. E a gente não comemora no dia 28, comemora no dia 1º, né, Ediciane? Porque tu só nasce no dia seguinte. Alô, Lorival! Oi, Lorival! Oi. Tudo bom, Lorival? Oi. Lorival, aqui quem está falando é a Márcia Lasmar, do programa Agora. Você preencheu aquele cupom lá do jornal Agora e colocou lá dentro de uma das urnas espalhadas pelos terminais? Camarada, a ligação está ruim, não entender nada. Jornal Amazonas, que... Não, jornal Agora. O que tem? Você preencheu o cupom e botou em uma das urnas? Preenchi um bocado dele. Foi mesmo? Pô, você acaba de ganhar R$500. Quem tá falando é a Márcia aqui do Agora, Lorival. Oi, e aí, tudo bom? Tudo bem, e você? Rapaz, tudo bem. Boa notícia. Pro carnaval, R$500 não é todo mundo que ganha assim, não, né? O pior é que o telespectador tá falando comigo e eu não consegui ouvir o telespectador, porque Vanessa não para de falar no meu ouvido, gente. É. Lorival! Psh, Lorival, obrigada, viu, Lorival, por estar falando com a gente, tá, Lorival? Sim, tudo bem, eu quero saber como é que eu pego esses R$500. Como é que tu pega esses R$500? Mas eu pensei que eu podia usar no supermercado, não posso, não? Dá o quê? Usar teus R$500 pra fazer meu supermercado? No supermercado? Deixa pra lá, fala com a produção. Vai lá, 12 horas e 33. Dá pra fazer um monte de supermercado com R$500. Obrigada, gente, tchau. Socorro Sampaio, um beijo. Um beijo pra...